Olá, bom dia. Hoje eu vou demonstrar aqui o tutorial de como se troca a tampa o atuador da tampa de combustível do Civic G10. É uma peça aqui na concessionária, está custando R$600, mais R$300 de mão de obra. Você ia gastar pelo menos quase R$1.000 para trocar essa peça. E você encontra essa peça e tutorial em vídeos do YouTube. E você encontra essa peça na AliExpress também. Então vou mostrar para vocês aqui. Esse aqui é o que está com problema. Essa aqui é a peça, certo? Como vocês podem ver, a peça nova chegou da China pelo AliExpress. Veio numa caixa simples, nada rebuscado, certo? Vi um vídeo de um camarada nos Estados Unidos. Trocando num Civic SI, mas pelo que eu vi, o mecanismo é o mesmo. Então vou mostrar para vocês como é que tira a peça, né, que está estragada, e vamos tentar colocar a nova. Vamos ver se vai dar certo. Então olha só, com uma chave de fenda você consegue retirar a peça velha. Então aqui tem os dentinhos que travam elas, né? Ó, tem dentinho que trava. Aqui tem o plug da parte elétrica, e isso aqui deve ser o caninho que ajuda a dar uma pressãozinha para a trava destravar, certo? Então isso aqui é por dentro, é plug and play. Isso aqui é o plug and play, tira e conecta o nova. Então essa aqui é a minha peça, né? Já está um pouco gasta. Eu acabei desgastando um pouco a beirada aqui até descobrir como é que funcionava o sistema, até achar o vídeo na internet eu estraguei um pouquinho aqui, mas isso aqui não fica visual, né? Porque a tampa do combustível esconde, certo? E aí eu vou mostrar para vocês agora no porta-malas do carro. Aqui no porta-malas do carro, ó, porta-malas do carro aberto. Essa peça ela fica ancorada bem aqui. Então você vai ter que tirar essa alcinha aqui, e tem esse isolador aqui, como se fosse um tampinho, tampa de um buraquinho aqui, certo? Aí a gente vai tentar desconectar isso aqui agora. Vamos ver como é que funciona. É simples de tirar, só apertar a peça, tá bom? Agora vamos tirar essa peça aqui, que ela vai ser reutilizada. Essa peça que ela vai ser reutilizada para ancorar a peça nova. Bom, essas aqui são as peças. Essa aqui é a peça velha, certo? Tive que cortar ela aqui porque esse pedacinho aqui ele não passa na volta, né? Então você acaba perdendo essa peça velha e essa estrutura aqui, que vocês vão ver para que serve daqui a pouco, certo? E vamos lá trocar. Tá aqui, ó, o sistema, como eu disse, plug and play, né? Deixa eu ir pro sol aqui. Ó, essa aqui é a peça, aparentemente igual ao original, só que feito na China sem o emblema da Honda, né? Vamos ver. Tá aqui, ó, uma peça que fica servindo como âncora, né, pro atuador da tampa. Por aqui, por esse orifício que vai entrar isso, né? E agora eu vou mostrar para vocês a peça já funcionando. Funciona perfeitamente, ó, sem barulhos estranhos. Tudo certo. Então, peça trocada, vida nova, 1/5 do custo.
Isso aqui é um tipo de serviço que vale a pena você fazer sozinho.